Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Fernando de Rosca Gamer. Eu vim trazer mais um pack de ROM do Nintendo DS. Quem for pegar um pack de ROM, infelizmente eu não posso colocar nenhum tipo de link, entendeu? No YouTube, que eu tô tendo problema. Quem quiser, na descrição abaixo tem o Discord. É só acessar o Discord, faz um cadastrinho rapidinho, entra lá dentro, vai na opção emuladores do Xbox. E de emuladores de Xbox, lá em cima tá escrito fixado. Então lá tem BIOS, ROM, tutoriais, tem tudo. E o que que eu fiz? Isso aqui não fiz para mim, eu fiz para todos. Então quem tem um Series X, X-Series, como se diz, vai rodar perfeito. Quem tem um Xbox Fat ou S, que é o meu, pode dar um pequeno leguinho, alguma coisinha, entendeu? Eu aconselho, quem tiver o Xbox Fat e o Xbox S e o Xbox X, já tô avisando que nem todos os cores vai rodar perfeito. Agora no X-Series, sim, vai rodar perfeito. Beleza? Então eu vou mostrar para vocês e como eu faço sempre em todos os vídeos. A primeira configuração, configurações, desce lá embaixo, lista de reprodução, descer aqui embaixo. Essa opção vai estar ligada, desativa, porque quando você for escanear a database, que vai acontecer? Ele não vai encontrar nenhuma ROM, mesmo que esteja escaneado. Por que eu fiz a database? Porque fica fácil para as pessoas jogar multiplayer online, fica mais fácil para as pessoas achar as capas. Conforme que estão usando o meu Xbox agora, não dá para me fazer o tutorial completo. Então estou fazendo aqui no PC. Então vai ficar bem mais fácil vocês entenderem. Então, se vocês verem, nossa, mas seu menu tá rápido do seu RetroArch e do Xbox, não, porque eu tô na versão do PC, eu não tô na versão do Xbox. O meu Xbox é o normal, é o S normal, aquele de 1 TB. Tudo bem? Então vamos lá. Primeira coisa que vocês vão fazer: todo o pack de ROM que eu lancei, a database está dentro. Os packs que eu não lancei tem a database separada, mas vocês podem baixar e usar. Então vamos lá. Toda a plataforma de RetroArch que for usar esse pack de ROM Nintendo DS serve tanto para aqueles R4 assim por diante. Beleza? Então vamos lá. A primeira opção: analisar manual, diretório do conteúdo onde está suas ROM. Aqui está na minha pasta de ROMs. Eu vou até mostrar aqui para vocês, ó. Minha pasta de ROM está aqui. Analisar esse diretório. Pronto. Já está analisando as pastas de ROMs. O nome do sistema: Nintendo DS. Presta bem atenção, é Nintendo DS. Não é esse e não é esse. É esse aqui, ó. Nintendo-Nintendo DS. Clicou nele. Desce até essa opção: Núcleo Padrão. Clica nele. É esse aqui, ó. Tem duas versões dele, mas eu abaixei essa aqui porque essa aqui é uma das melhores. Quem não gostar dessa versão e tiver outra na versão do Xbox, você usa outra. Mas eu não garanto funcionalidade. Beleza? Eu só tô aqui para testar e escanear as ROMs para vocês ficar na lista. Essa opção você desliga. Analisar dentro do diretório você deixa ligado. Aqui é o segredo. O seu vai estar assim, ó. Desse jeito, você clica aqui, ó. Para que serve a database? Vocês vão ver agora, ó. Database, ó. Clica nele. Database, ó. Não se esqueça, tá dentro da pack de ROMs, então não tem como errar, ó. Database, seleciona. Selecionou, beleza. Essa opção você deixa desligada. Essa aqui você deixa desligada. Por exemplo, você escaneou um pack de ROM agora. Tá tudo escaneado e você resolveu pegar o meu pack de ROM e você jogou aqui, escaneou, a lista não apareceu. É só você ligar essa opção, porque ele vai subscrever todas as ROM que você tem mais as ROM novas que você baixou. Então ele vai aparecer na lista. Tudo bem, ó. Inicializar análise. Pronto. Quem não souber usar database, pode clicar nessa opção aqui, diretório, analisar. Ela analisa todas. Só que quando ela analisa todos, ela não vai ficar com os core. Então você tem que ficar colocando core um atrás do outro. Agora deixa eu só explicar aqui, ó. Já estamos escaneando. Já escaneamos. Vem aqui, ó. Pronto. Já tá aqui.
Por que usando a database? Porque qualquer jogo que você clicar, ele já vai executar automático o seu core. E todos os jogos aqui tá com o mesmo core. Agora, por exemplo, se alguém for jogar multiplayer online ou não gostar do core, não precisa ficar deletando e escaneando de novo. Simplesmente você vem aqui, ó. Só apenas um exemplo. Já vou explicar já nesse vídeo. Um exemplo, ó. Vocês descem aqui, ó. Vem em configurações, lista de reprodução, gerenciamento de lista. Vamos dar um exemplo aqui, ó. FBNIO. Não, vou aqui no Super Nintendo que é melhor. Que o Super Nintendo eu sei que tem mais core. Ou PlayStation, vai. PlayStation, ó. PlayStation. Tá aqui. Qual é o core que eu tô usando? Esse aqui da versão do PlayStation. Tá vendo? Então todos os jogos vai rodar nesse core. Se eu quiser mudar de core, eu posso simplesmente pegar outro core e substituir aqui, entendeu? Deixa eu ver se eu tenho outro core aqui. Não. Eu não tenho outro aqui. Deixa eu voltar aqui do Super Nintendo que fica mais fácil, ó. Super Nintendo. Tem esse core aqui. Esse core aqui, ó. Current é o que você joga online. E o 2010 também. Se eu quiser mudar de core, eu clico aqui, venho em outro core aqui, ó, 2010, pronto. Todos os cores das minhas ROM tá 2010. Ah, eu não gostei. Eu quero, por exemplo, esse aqui, ó, pronto. Já vai estar todos os cores. Entendeu? Isso aqui é só apenas um exemplo. Então vamos lá agora. Agora eu vou mostrar para vocês esse pack, ó, deu trabalho. Não foi fácil. Entendeu? Devido a isso aqui, ó, como que eu vou saber que essa ROM, ó, é Europa, inglês, francês, SDE, o espanhol e italiano? Como que eu ia saber a versão da ROM? Como que ele ia entrar nessa database? Então, eu deixei a database já configurada, escaneada com a maioria das ROMs, praticamente quase todas as ROMs. Se você baixar ROM diferente, tem que ser o um nome americano, que nem essa aqui, ó, ATV Quad Freezer. Usa, reconheceu a capa. Se não reconhecer, você vai ter que ficar renomeando para saber se é europeia, se é japonesa, beleza? Então eu vou ficar em silêncio alguns segundos aqui e vou mostrar esse pack que eu já subi. É só vocês abaixar no Discord e começar a se divertir. Se vocês puderem deixar um like aí, se inscrever no canal para dar aquela forcinha, mano, vai me ajudar muito. E se você for streaming e quiser regravar o vídeo ou fizer qualquer coisa, mas dando aquela forcinha para mim, eu agradeço muito, tá? Isso aqui é tudo de graça, não cobro nenhum centavo. A única coisa que eu peço, a sua amizade, um like, uma inscrição. Só isso. É uma coisinha simples que isso vai me ajudar muito. E muito obrigado, hein? Não tenho todos os jogos, viu? Porque se eu for baixar todos os jogos, vai dar quase 250 GB. É muita coisa para alguém baixar. Então aqui eu coloquei os melhores. Então, galera, é isso aí que eu fiz para vocês aí, ó. O pack. Então, se alguém quiser uns outros tipos de pack para usar em qualquer outro tipo de plataforma, tanto Recalbox, Batocera, qualquer um aí, ó. Esses são os meus packs que eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Isso aqui ainda não coloquei capa, ó. Não entrou capa. Esse aqui é o Atari, tá? As ROM ainda vou subir, que eu ainda tô arrumando as capas, pode ver, ó. Algumas capas pode aparecer, tá vendo? Outras não. Então, as que eu tô arrumando. Então, são esses, ó. A versão do Xbox ou PC, qualquer plataforma que você queira usar. Ó. É Mame com Neo Geo, tudo junto, tá? As capas funcionam. É que eu não escaneei todas, tá? Que ainda tô fazendo os testes e tô atualizando. Mas tá todas com database configurada, tudo certinho, ó. Game Boy Color. Nintendo 64. Agora imagina você jogando Zelda. Um Zelda da hora, meu, para você jogar, para quem quer, ó. Mario 64, ó. No seu Xbox tá perfeito demais. É um dos codes que eu gosto muito, tá?
tá? Algumas ROM tá repetida aqui, porque ainda já tava arrumando, mas o pack já subiu tudo certinho, entendeu? Nintendo DS, você pode jogar. Nintendinho, ó. Super Nintendo. Master System. Mega Drive e PlayStation. Ainda tô subindo o pack, tá? Ainda tô preparando ainda. Tem algumas falhas na database, eu tô corrigindo pra deixar ela certinha, pra ficar tudo com capinha. Eu sei que muita gente não gosta desse menu XBM, né? Tem os outros modos, mas também vai aparecer na capinha. Se escanear certinho, ó, vai aparecer, entendeu? É isso que eu estou fazendo aqui pra todo mundo, ó. Eu gasto meu tempo, saio do serviço e já venho. Às vezes eu faço uma live à noite jogando com a galera, entendeu? Mas é assim por diante. Então eu vou fazendo conforme o tempo que eu tenho, entendeu? Ainda vou subir o restante das capas ainda. Vai ficar legalzinho. Por quê? Porque eu tô fazendo tudo certinho. Porque na hora que escanear a capa, você não vai baixar do meu servidor. Você não vai baixar da minha máquina. Mas sim do servidor DB deles lá. Então, conforme que eles mesmo preparam a capa, é só baixar, ó. E se divertir aí, ó. Dá pra brincar, ó. Os Castlevania é top demais, ó. Olha que da hora, mano. E você jogando isso tudo no seu Xbox. O RetroArch é complicado? Um pouquinho. É difícil mexer nos menus? Pra quem é a primeira vez, vai se perder um pouco. Mas depois acostuma. Com um dia, dois dias, já tá expert. Muitos aí não sabia nem como é que fazia. Nem eu mesmo não sabia nem como instalava, como fazia nada. Já tem tudo. Então eu tenho outros vídeos aí, tutoriais, entendeu? Isso aqui, Nintendo, essa aqui não precisa de BIOS nem nada. Já é só pegar, colocar lá e já começar a jogar. Beleza, galera? Muito obrigado. Feliz 2021 para todo mundo. Muito obrigado pela amizade, pelo apoio de vocês. Se vocês puderem se inscrever, deixar aquele like, compartilhar o vídeo aí, assistir algumas lives de vez em quando à noite, quando eu chego do serviço aí para fazer uma live com a galera aí brincando um pouquinho, eu agradeço muito, tá? Se alguém quiser me adicionar na Xbox Live, é DragonView, V-I-E-W. Que é Dragon View, beleza? Pode me chamar lá, o que eu puder responder eu respondo. Pode deixar seus comentários aí que eu entro em contato, ó. Já vou explicar. Quem não for inscrito e for mandar um comentário pra mim, por favor, se inscrevam no canal. Por quê? Tem algumas pessoas que me fazem pergunta, quando eu vou responder eu não consigo achar a pessoa. Ele não fica gravado lá se não é inscrito. Então fica impossível eu mandar mensagem pra pessoa responder naquela pergunta. Fica muito complicado para mim, então, estando inscrito, beleza, tá? Se você gostou do vídeo ou do meu canal, puder deixar um joinha, eu agradeço muito. Caso se vocês não puder ou não gostar do canal, beleza. Mas mesmo assim, de bom coração, eu agradeço muito pela visita de vocês, entendeu? Muito obrigado por estar assistindo uns vídeos do meu canal. Tão simples, entendeu? Muito obrigado a todas as parcerias que me ajudaram também, porque quando eu comecei no YouTube, eu comecei com 10 inscritos só, 10, 11 inscritos. Depois de um certo tempo, eu já tenho tudo isso já, graças a todo mundo e a parceria que também tá ajudando muito, entendeu? Muito obrigado. Dúvida, pergunta, sugestão, pode deixar no YouTube ou pode entrar lá no Discord lá, que os caras são tudo gente fina, são tudo gente boa. Eles podem responder quando eu estiver offline, porque eu trabalho muito, então fica muito complicado pra mim, entendeu? Tem criança aqui em casa que fica doente direto, então fica muito complicado, entendeu? Que é especial, então fica muito difícil pra mim, tudo bem? Eu espero ter ajudado aí, espero que vocês consigam aí jogar aí, entendeu? Se alguém fizer uma live aí do Xbox aí, jogando esses jogos aí, eu agradeço muito, beleza? Muito obrigado, galera. Valeu, fui, é nóis, tamo junto.